Esse é o brega do casal Papu, hein? E aí, galerinha do canal, tudo bem com vocês? E aí, galera? E aí, qual vai ser? Hambúrguer ou batata? Chega. Olha que lindo ele dirigindo. Ele é muito bonitinho, ele é muito lindo. Põe a mão pro lado. Rei do Uber. Enfim, a gente apareceu para dar início ao nosso vídeo de hoje. A gente tá indo para tão distante. Inhoíba. Ai, meu Deus. Inhoíba. Campo Grande. Campo Grande, acho que é um pouquinho depois, lá pra dentro. Pra fazer exercícios. Com quem, amor? Quem que vai nos ajudar? Um colega nosso chamado Guilherme. Ele vai dar tipo uma aula de funcional pra gente. Guilherme é educador físico, né, amor? Isso aí, treinado, gabaritado na área. Gente, tá tremendo um pouquinho porque eu tô dentro do carro, né? E aí o carro tá andando, e aí cada E tripladinha aqui que o a carro gente dá. Estamos na Avenida Brasil, altura da Vila Kennedy. É isso aí que a gente tá. Eu não sei onde é, mas ele sabe. E é isso, a gente tá indo. Daqui a quanto tempo a gente tá chegando? 40 minutos, 30 minutos. Meia hora a gente tá chegando lá e a gente vai continuar filmando pra vocês. Vamos apresentar. É Guilherme, né? O nome dele? Guilherme. Vamos apresentar o Guilherme pra vocês e mostrar os nossos exercícios que ele vai passar pra gente. Também vou mostrar eu desmaiada no chão, provavelmente. Tá bom? Aguardem por mais cenas dos próximos capítulos. Valeu. Fala, galerinha do canal, boa tarde. Tudo bem com vocês? Chegamos, hein? Qual o nome daqui, Guilherme? Inhoíba. Aqui é o quê? Campo Grande, né? Campo Grande. Galera, a gente veio treinar com um amigo aqui que é professor, personal, gabaritado na área. Fechou com a gente aí uma parceria, treinamento. Ele falou que a gente vai fazer a mágica na gente. Em um mês a gente vai ficar um filezinho, não é não, Guilherme? Trabalho duro. Trabalho duro. Vamos cair dentro, vamos embora. A gente vai agora gravar as aulas aqui. Guilherme vai pegar pesado agora, não é não, Guilherme? Com certeza, vamos lá. Vamos lá, vamos embora, partiu. Passa aí, amor, na câmera. Tá pegando esse pedação todo aqui, ó. Vamos lá. Saiu daqui, lateraliza, encosta. Vai, volta. Esse é o brega do casal Papu, hein? Arrocha e come. Eu achei que eu comia bem, mas tava errado. Me envolvi com a gordinha que come dobrado. Eu não aguentei o embalo, ela não tira o garfo da mão. O prato é lotado, pra mim não dá não, mulher. Toma decisão, senão vai morrer de gula ou de indigestão, mulher. Toma decisão, senão vai morrer de gula ou de indigestão, mulher. Toma decisão, senão vai morrer de gula ou de indigestão, mulher. Toma decisão, senão vai morrer de gula ou de indigestão. E aí, qual vai ser agora o que vai comer? Hambúrguer ou batata, ou refri pra beber? Você tem duas opções, mozão ou x-tudão. Ser feliz ao meu lado. Trazer a outra, entendeu? Sempre assim. Se der, dá pra aumentar a velocidade? Pode aumentar, então vai fazer isso. Entendeu? Chegou aqui, ó, voltou. Entendeu? Assim a gente vai. Esse é o brega do casal Papu, hein? Arrocha e come. Eu achei que eu comia bem, mas tava errado. Me envolvi com a gordinha que come dobrado. Eu não aguentei o embalo, ela não tira o garfo da mão. O prato é lotado, pra mim não dá não, mulher. Toma decisão, senão vai morrer de gula ou de indigestão, mulher. Toma decisão, senão vai morrer de gula ou de indigestão, mulher. Toma decisão, senão vai morrer de gula ou de indigestão, mulher. Toma
senão vai morrer de gula ou de indigestão. E aí, qual vai ser agora o que vai comer? Hambúrguer ou batata, ou refri pra beber? Você tem duas opções, mozão, x-tudão. Ser feliz ao meu lado ou viver como um melão? Você tem duas opções, mozão, x-tudão. Ser feliz ao meu lado ou viver como um melão? Esse é o brega do casal Papu, hein? Arrocha, arrocha, arrocha. E come, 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 come. Eu achei que eu comia bem, mas tava errado. Me envolvi com a gordinha que come dobrar. Eu não aguentei o embalo, ela não tira o garfo da mão. O prato é lotado, pra mim não dá não, mulher. Toma decisão, senão vai morrer de gula ou de... Entendeu? Vai e pronto. 3 vezes. Entendeu? Esse é o brega do casal Papu, hein? Arrocha, arrocha, arrocha. E come, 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 come. Eu achei que eu comia bem, mas tava errado. Me envolvi com a gordinha que come dobrar. Eu não aguentei o embalo, ela não tira o garfo da mão. O prato é lotado, pra mim não dá não, mulher. Toma decisão, senão vai morrer de gula ou de indigestão, mulher. Toma decisão, senão vai morrer de gula ou de indigestão, mulher. Toma decisão. Vai ficar mais difícil. Passa dentro dos cones. Não do lado. Então pra gente começar a subir mais o joelho. Entendeu? Só vai fazer isso. Entendeu? Aí vai forçar. Direita, esquerda, alternando. Pra forçar mais subir esse joelho. Esse é o brega do casal Papu, hein? Arrocha, arrocha, arrocha. E come, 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 come. Eu achei que eu comia bem, mas tava errado. Me envolvi com a gordinha que come dobrar. Eu não aguentei o embalo, ela não tira o garfo da mão. O prato é lotado, pra mim não dá não, mulher. Toma decisão, senão vai morrer de gula. A passada normal, sem rodar. Lá. Esse é o brega do casal Papu, hein? Arrocha, arrocha, arrocha. E come, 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 come. Vai ficar aqui, ó. Segurou qualquer... Dá pra fazer em escada, em qualquer lugar, em casa mesmo. Vai ficar na pontinha do pé. Segurou, tem um apoio. Subiu tudo e voltou. Desce bem, abaixo da ponta do pé. Sobe e desce. Isso, na ponta do pé. Vamos lá. Sem dobrar o joelho, sem dobrar o joelho. Tem que estar retinho. Sobe retinho e desce. E só vai trabalhar a ponta do pé. Isso aí. Lucas, sem jogar o corpo para trás. Tem que estar o corpo retinho. Só vai descer e subir. Vamos ver outro lugar para fazer. Esse é o brega do casal Papu, hein? Arrocha, arrocha, arrocha. E come, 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 come. Eu achei que eu comia bem, mas tava errado. Me envolvi com a gordinha que come dobrar. Eu não aguentei o embalo, ela não tira o garfo da mão. O prato é lotado, pra mim não dá não, mulher. Toma
decisão. Agora, galera, a gente vai fazer de volta a elevação, tá? Só que agora a gente vai fazer com o apoio do banco, valeu? Então aqui, ó, chegou, subiu, os dois, desceu, entendeu? 10 vezesinhas cada perna, valeu? Esse é o brega do casal Papu, hein? Arrocha, arrocha, arrocha. E come, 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 come. Eu achei que eu comia bem, mas tava errado. Me envolvi com a gordinha que come dobrado. Eu não aguentei o embalo, ela não tira o garfo da mão. O prato é lotado, pra mim não dá não, mulher. Toma decisão, toma decisão. Aí, galera, cadê, mozão? Estamos mortos. Aqui, ó, o responsável aqui. Ó, suadão. Cadê? Mostra, grava tua testa aqui, amor. Chega aqui, mano. Olha a testinha dela. Cansou. Cansou, deu pra cansar, né, Guilherme? Pessoal, isso daí dá pra fazer em casa mesmo, tá? É só, não precisa de cone, nenhum material específico. A escada, provavelmente a maioria das pessoas tem isso em casa, né? Garrafa PET também pode ser usado, ou algum tipo de base que fique em pé e possa ter uma certa altura para poder fazer o exercício, valeu? São coisas simples, né, que dá Coisas simples que dá maior resultado. muita coisa, valeu? Show, vamos lá. Agora o casal Papo vai descansar. Não tá on não, tá off. Merecidamente. Tamo junto. Cansou.